Então, rapaziada, recentemente eu fiz uma postagem lá na comunidade perguntando se vocês queriam que eu trouxesse mais a nossa série Zen, Terror da Zoeira. 70% votou que queria. Então, bora lá. Tô aqui na Granilda, rapaziada. Vamos tentar zerar hoje, tá? Eu nunca consigo zerar, até porque se zerar acaba a zoeira. Então, bora lá. Essa aqui são as configurações normais, tá, rapaziada? Eu tirei a música porque eu não sei se a música tem direitos autorais. Dificuldade de deixar assim. Negative. Eu deixo desativada a qualidade alta. Dicas, não sei o que significa. Essa aqui é mais com as configurações, tá? Eu deixo assim. Primeiro dia. Bora lá, rapaziada, nessa velha safada. Quem é que manda aqui? Vão começar já e não querem trocar lá. Ai, caramba. Ai, Berg. Volta, Berg. Olha lá aí. Olha o bicho aí, moleque. Bora ir pra lá, velho. A bicha bota de pé com a força da magia. Quero essa faxineira aqui em casa. Pra ela me matar antes. Será que eu saio, Berg? Dá pra sair, dá pra sair. Vai, Berg, vai, Berg, vai, Berg. Vai, Berg, entra, Berg. Pronto. Agora, rapaz, eu tô mais perto com ela, tá? Cadê ela? Vai lá aí. Editor, solta o som. Sai da frente, Satanás! Mano, como é que ela me matou, velho? Eu tava do outro lado da mesa. Joga a música aí, editor. Todo mundo morreu. Acabou. Toma no cu. Quer ser meu amigo? Pra ver o que ela faz se eu jogar o pé daí. O teto tá aí na porta. E ela também.
Pronto. Ela tem desinteresse por mim. Ela ir embora, eu saio daqui e pego o té de vaso. Tem que ser rápido. Ela já tá de volta. Olha ela. Olha o bicho vindo, moleque. Vai lá, Maria. Roda o pinhão, Maria. Vem aqui, cara. Ainda não consegue me pegar, não. Vem aqui. A Berg, ela tá se aproximando, Berg. Ai, Berg, ela vai me pegar, Berg. Vai lá, Maria, roda o pão com força, Maria. Ai, tá Berg. Tá pega. Ai, tô cansei. Joguei a música do sai da frente, Satanás. Ah, ué, depois dessa aqui não vou nem terminar o jogo. Dá like! É, rapaziada. Infelizmente, tô terminando mais um aqui nesse canal. É, rapaziada. Pra mudar um pouquinho esse de vídeo, né? Esse daqui tá com minha própria voz. Como vocês podem perceber. Houve uma mudança no canal, rapaziada. Agora terá vídeo segunda e sexta-feira, sempre às 9 horas da manhã, beleza? E eu vou tentar zerar esse jogo aqui. Zerar ele. Vou passar pro capítulo 2, tá? E rapaziada, infelizmente não terá mais desafios do Proton, tá? É, eu saí da comunidade do Proton Bus e entrei na comunidade do World Bus, rapaziada. Se vocês quiserem deixar algum desafio com o World Bus, fica à vontade, tá? É, rapaziada, mas valeu mesmo a todo mundo que assistiu o vídeo. É, obrigado mesmo. Se inscreve no canal, vamos arrumar os 100 inscritos. Meter 30 likes pra esse vídeo. Então é isso. Valeu, falou, é nóis, e fui.